Olá, bem-vindos a mais uma quarta-feira aqui no nosso canal da Lomar Turismo e hoje, atendendo novamente a pedidos, viemos para a Argentina, mais precisamente ao Duty Free. Bom, primeira coisa que você tem que saber, para vir para cá, você pode contratar o Transflix, aquele pacote de transportes que você paga uma vez, né? Já falei, vocês já sabem, mas a gente gosta de lembrar vocês. As compras aqui no Duty Free, você pode contratar o Transflix e vir para cá quantas vezes você quiser, precisar vir nesse período de 7 dias, só lembrando um pouquinho das regras do Transflix, tá bom? O Duty Free, ele fica antes da aduana argentina, então a gente ainda não fez, a gente não precisou passar por todo aquele trâmite aduaneiro e tudo mais. Tá aqui do lado, mas a gente não precisou. O que que a gente veio fazer aqui? A gente veio trazer, né, a resposta definitiva, o que que vale a pena comprar no Paraguai e comprar aqui na Argentina. Só que para isso a gente tem que falar umas coisinhas antes. A primeira delas é, não pode filmar lá dentro. A gente vai botar umas fotos assim, bonitinho, porque é uma regra deles, infelizmente não pode. Mas depois a gente vai descrever tudo e vocês, como sempre, confiem em mim, cola na minha que vocês passam de ano. A segunda coisa muito importante a falar é o seguinte, geralmente os Duty Free, os Free Shops, são encontrados em aeroportos, correto? Nesses casos, a gente ganha uma cota extra de $500 para fazer compras nesses lugares. Diferente daqui. Como aqui a gente já está na Argentina, caracteriza como compras no exterior. Então é aquela cota de $300 e não é uma cota para o Paraguai, é uma cota para a Argentina. É 300 no total, compras no exterior. Tá? Então, lembrem-se disso. Para saber o que vale a pena, o que não vale, a gente fez uma listinha e a gente vai achar esses produtos e fazer a comparação. Um iPhone, um perfume, um batom, chocolate e um whisky. Esses 5 produtos a gente vai caçar lá dentro, ver os preços e depois a gente volta com o veredito. O que vale a pena comprar no Paraguai e o que vale a pena comprar aqui no Duty Free. Até já! Voltamos das nossas pesquisas e começar dizendo assim, quando a gente entra, são mais ou menos umas 14 lojas que tem aqui no Duty Free e todas são temáticas, é a coisa mais linda. Se você vai ali, a gente chega numa parte de coisas de cozinha, né, utensílios, decoração, aí é todo decorado como se a gente estivesse em Londres. A parte de perfumaria, como se a gente estivesse em Paris. Por sinal, é a maior parte aqui do Duty Free, é a parte de perfumaria. E cosméticos, maquiagens, enfim. Então, é muito legal. Além disso, a gente também tem uma loja da Nike, tem loja de óculos ali da Ray-Ban, tem uma Apple Store. Então, tem aqui é marca, tá? Então, assim, você vem pensando nisso, você vai pagar pela marca, beleza? Se você vai comprar roupa, você vai comprar ali Hugo Boss, Calvin Klein, Lacoste, coisas de qualidade e de confiança, tá? Primeiro ponto é esse. Aí as nossas pesquisas, deixa eu pegar aqui. Então a gente pesquisou o preço de um iPhone. No Paraguai, a gente achou por $770. Aqui, $919. Perfume, o whisky, tá a mesma coisa. A gente pesquisou um Carolina Herrera, tá $60 aqui e no Paraguai também. O whisky a gente pegou um Red Label do Johnny Walker, tá $18 aqui e lá. O chocolate, um daquela barra Milka, no Paraguai eu só achei uma para pegar de base, né, de 100 gramas e aí tava $2,25. Aqui a gente achou de 300 gramas e tava $7, sendo que também tava em promoção. Então, se pegasse 4, pagava 3. Então, ia compensar bastante. E o batom, mulherada que gosta da MAC, aqui tem uma loja grande da MAC, $14 aqui e no Paraguai, $16. Então, aqui tá mais barato. Então, assim, por questão de preço, elas por elas. Talvez eletrônicos aqui seja um pouco mais limitado. Aí, isso é legal, de repente, vocês que, né, gostam de pesquisar e fazer toda uma peregrinação, aí vale mais a pena em Ciudad del Este. Mas, no geral, e assim, o legal é que aqui você tem a parte da comodidade. É tudo num ambiente só. Você vai com carrinho, é um lugar climatizado, então não tem aquela coisa de ficar suando na rua, né, e tudo mais. Então, assim, é legal para vir conhecer, é bonito,
Tem ali até uns cafés, se você quiser passar no meio, você não vê a hora passar lá dentro. Ah, gente, eu vou falar de novo, a parte de perfumes é muito grande. É muito grande. Eu acho que assim, você reúne umas três lojas no Paraguai para reunir o que tem aqui, entendeu? E são muitas marcas. Então, isso que é legal, tem muita variedade. Então, o veredito, eu acho que é empate. Assim, num geral, no total, assim, empate. Direção, o que você acha? Também acho. É empate. Empate. Vale a pena vir aqui para passear, não esquece, tem no nosso Transflix. Compras do Paraguai também tem no Transflix, tá bom? E viemos aqui, então, sanar essa dúvida de vocês. E, claro, eu espero que vocês estejam bem respondidos, tá bom? A gente se vê na próxima quarta-feira. Não deixa de se inscrever, deixar o seu like, tá bom? A gente conta com vocês. Então, tchau, tchau!